Pessoal, já chegamos junto aqui, eu e o Luca. Isso aí. Temos bastante cena hoje. É, vai ser bastante cena legais. E aí o Bernardo também, né? Chegamos tudo ao mesmo tempo. Bernardo e Luca. E aí pessoal, tudo bem com vocês? Já cheguei aqui no SBT com bastante cenas hoje, então bora arrebentar! Cheguei no SBT! Cheguei no SBT, vou dar uma parada na pracinha de alimentação pra comer uma frutinha, né? E aí, Teacos, tudo bem? O frio continua por aqui e por causa disso eu tô tomando um chocolate quente pra esquentar, entrar em cena e o ruim entrar em ação. Falou e fui! Fala galera, tudo bem com vocês? Já tô indo pro SBT, tô de astronauta, caixa azul e vamos que vamos. Para mais um dia de aprendizado e gravação. Um beijão, fico com Deus. Valeu! Apresentando vocês a praça de alimentação. Diretoria,